gente, bom dia. Começando um vlogzinho pra vocês do final de semana que vocês me pediram muito aqui neste canal. Normalmente eu não gravo porque é uma correria final de semana, é uma loucura. Mas como vocês pediram muito, resolvi gravar. Vou mostrar também um pouquinho da minha alimentação no final de semana, que vocês me perguntam muito se eu como alguma coisa, né, assim, fora da alimentação saudável. E claro que eu como, gente, vocês vão ver que vida normal, correria total. Tô aqui me arrumando porque tô saindo pra ir fazer a manutenção da minha unha, que já tá passando da hora. E aí vocês vão comigo nesse fim de semana. Lookinho de sábado, coloquei esse body da Shein, coloquei essa saia da Shein e essa rasteirinha, como eu vou fazer unha do pé, que é mais antiga do que eu consiga me lembrar de onde que é. Coloquei uma bolsa, um óculos e é o famoso que temos pra hoje, gente. E assim, já saindo na correria, eu acordei cedinho pra não sair correndo e já estamos saindo correndo, porque realidade desse sábado por aqui. Ah, e já aproveitar, se vocês gostam de vlogs assim, mostrando um pouco mais da rotina, deixa aquele like pra mim, deixa sua inscrição pra não perder os próximos vídeos, e sua inscrição aí comentando se gosta, se não gosta, se eu devo trazer mais vezes. E é isso, gente, bora que Klaus tá me esperando. Como estamos nesse sabadão, passei a manhã inteira fazendo a unha, mas valeu a pena, ficou bem bonita. O bonitão aqui, ó, que me acompanha, estava jogando bola, depois foi lá e buscou. Passei na minha avó rapidão para poder almoçar e ver ela um pouquinho, bem rápido mesmo. E agora estamos indo no shopping. Vê se a gente acha alguma coisa legal. Klaus tá precisando de umas blusas, quer olhar isso. E eu queria achar um vestidinho, alguma coisa assim, pra usar no dia a dia. Às vezes eu quero sair pro almoço, alguma coisa, e não tem, gente, não tem. Então vamos ir olhar isso agora. E, gente, final de semana a nossa rotina é sempre muito doida. Da mesma hora que a gente tá fazendo nada, de repente a gente inventa alguma moda. Mas é isso, estamos indo lá no shopping. E aí mostro pra vocês o que eu encontrar lá de legal. Quero passar na C&A, Renner, mais alguma loja boa, e o Com também, a gente gosta muito das peças de lá. Então, se a gente achar alguma coisa, eu mostro tudo pra vocês.
Chegamos no shopping, hora de bater perna e tem muito provador por aí. Gente, essa foi a primeira loja que eu entrei que chama Virtuosa. Tava com um monte de vestido macaquinho, conjunto na porta e eu fui logo entrando. Confesso pra vocês que esse vestido na hora do provador, eu não consegui amarrar ele direito. Mas eu levei ele pra casa porque depois que a atendente ela conseguiu aí amarrar, o vestido ficou simplesmente perfeito no meu corpo. Eu amei esse laranjinha também, gente. Simplesmente nesse dia eu estava assim, com a vontade de gastar, porque eu gostei de tudo que eu colocava no corpo. Eu e Klaus, assim, ó, a gente simplesmente rodou, batemos perna, entendeu? Porque a gente tava na intenção, a gente tava com o espírito de herdeiro sem ser herdeiro. Então, era eu no provador ou ele lá no provador, enquanto isso eu ficava esperando ele, claro, porque quando era minha vez, ele ficava lá me esperando também, tomando um chá de cadeira, né? Tá apertado? O bumbum tá crescendo. Passei na C&A, passei na Riachuelo e essa loja aí é a Renner, que foi as únicas lojas que eu realmente gostei de alguma coisa para poder experimentar. Eu simplesmente fiquei apaixonada com essa saia e estou me perguntando até agora por que que eu não trouxe ela. Mas enfim, depois eu experimentei com esse shortinho, que nesse vídeo aí está no tamanho 38. Mas depois eu peguei no tamanho 42 e logo logo já explico pra vocês o porquê que eu sempre pego o tamanho maior. Mas eu simplesmente amei, tava tocando uma música super boa lá na Renner e eu tava tipo assim, experimentando e dançando com tudo. Tô doida com um vestidinho básico preto e aí eu experimentei essa modelagem pra ver se eu ia gostar. Gostei bastante e também essa modelagem que foi a minha preferida. O que vocês acham? A primeira opção preta ou a segunda opção? Mas esse vestidinho eu vou pedir na Shein, que eu tô com algumas comprinhas no carrinho e deixei pra comprar por lá mesmo. Chegando na cidade agora, estamos indo comer alguma coisa, que vai ser hambúrguer, depois de gastar até o que a gente não podia gastar. E é isso, entendeu? Mas vamos comer um hambúrguer esse sábado à noite e depois ir pra casa relaxar, que estamos assim, ó, já cansados, que não é nada que a dureza. Essa hambúrguerinha que a gente tá aqui hoje lá na Santa chama Beburgues. E ela é simplesmente muito boa e é uma rede conveniada do Carlinhos Maia. Então toda vez que eu posso, quer comer assim, a gente vem pra cá e aproveita, porque simplesmente vale a pena cada centavo e também as calorias que a gente consome no dia. Aprovado, mozão, uma hambúrguer aqui? Eu tô um caco, gente. Fazer comprinhas assim é bom, né? Mas cansa e cansa muito. Eu já cheguei em casa, já estou em casa, vou tomar um banho e vou caçar cama. Já são 9 horas da noite, mas eu durmo cedo, sabe, gente? Porque eu acordo cedo, independente de ser final de semana ou não. Da sábado, da domingo, meu relógio biológico interno desperta. Mas foi bom, eu devo aproveitar. Eu, se eu tivesse mais grana hoje, tinha comprado muito mais. Agora eu tô aqui pensando que lá na Renner, eu até mostrei pra vocês, eu no provador, né? Eu experimentei uma saia e eu não trouxe ela. E ela tá martelando na minha cabeça, porque eu acho que eu não vou encontrar de outro modelo igual. E eu experimentei um vestido, aquele vestido preto, que é mais coladinho, que eu também mostrei pra vocês lá no provador. É, eu gostei muito dele também, porém eu quero fazer um pedido na Shein. E na Shein tem vários desses modelinhos, então eu vou preferir pegar por lá. Mas a saia, eu acho que eu não vou achar nem parecida, sabe? E aí agora eu tô arrependida de não ter pegado na Renner. Só que aquele negócio, gente, eu tenho um problema. Como a saia ficou larga, ela ficou bem larga na cintura, eu ia ter que mandar apertar. Eu fiquei entre o short e entre a saia, porque eu falo assim, gente, é tão caro. É tão caro, eu ainda tenho que mandar arrumar, entendeu?
Um pouco da minha consciência pão dura falou mais alto. Mas agora a minha consciência consumista tá falando assim: você devia ter pego. Amanhã eu mostro pra vocês melhor as comprinhas que eu fiz. Não foi muito. Comprei um top, um short, que eu mostrei pra vocês até no vídeo. E um vestido também. Foi isso só que eu trouxe. Comprei umas coisinhas pra casa. Klaus que comprou mais algumas coisinhas pra ele, porque ele realmente estava precisando. E eu gosto muito de comprar algumas coisas na Shein. Então, como eu já sei que eu quero comprar algumas coisas por lá, aí eu me controlei bem, sabe? Minhas amigas, se tivesse grana... Nossa, eu tinha feito um estrago hoje. Olha como que eu tô. Eu tô assim, ó, jogada. Assim. Esperando o Klaus terminar de tomar banho. E aí, amigas, a gente se vê amanhã, tá? Porque eu tô podre. Bom dia, domingão. Mais um dia por aqui, gente. Eu já acordei. Tomamos café da manhã. Ainda estou de pijama, porque eu acordo cedo. Comentei com vocês, né? Independente de ser sábado, domingo, acordo cedo. Meu relógio biológico não permite a gente dormir até mais tarde no domingo, mas é vibe de domingo. Vibe de domingo é o quê? Preguicinha. E hoje a gente não tem nada programado. Então, assim, provavelmente vai ser... preguicinha nesse apartamento e tá muito quente. Normalmente, o que acontece? No sábado, quando eu não tenho unha marcada com a minha mãe, eu vou ir treinar com a minha irmã, né, no sábado de manhã. Mas ontem eu não consegui treinar e normalmente hoje eu e Cláudia iria pra academia. Porém, tá muito quente, assim, tá muito quente. Queríamos até ir pro clube hoje, mas eu não posso porque eu tenho laser marcado terça-feira. Então, eu não consigo ir pra clube hoje e fazer o laser terça, né? Porque eles pedem pra ter esse cuidado. Enfim, só dando uma geral pra vocês. Então, não sei se a gente vai animar a ir pra academia hoje, caçar academia hoje. Tô mostrando isso pra vocês porque as pessoas acham que minha rotina é sempre, tipo assim, academia todo dia, alface todo dia... E não é, gente, eu tenho essas coisas que acontecem às vezes na rotina, às vezes se a gente não tá afim de ir, eu não vou, eu me dedico tanto que no dia que eu me permito, nos dias que não dá, que eu não quero, e é isso. Mas se a gente animar aí no restante da manhã de domingo, eu mostro pra vocês. Agora eu vou aproveitar que eu tô aqui e estou afim já de organizar essas sacolas, Cláudio já guardou a deles, e vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá no shopping ontem. Isso aqui é roupa pra mim poder... guardar, e essas aqui foram as comprinhas. Eu passei nessa loja, que se você não conhece, vale a pena muito conhecer. Aqui em Minas, eu sei que tem no Shop Contagem, e lá no Minas a gente viu ontem, Klaus comprou um creme de corpo, que ele gostou muito, e eu comprei esse cheirinho aqui, ó, pra casa. Pensa, gente, um trem bom. Deixa eu mostrar pra vocês a caixinha, porque se vocês encontrarem aí na região de vocês, ó, é esse aqui, ó, buquê de peônias, que maravilhoso. E dessa loja, Avati, não sei como pronunciar direito, mas é muito bom. Só é um pouquinho caro, foi R$80. O que eu lembrar de preço, eu vou comentando com vocês. Foi R$80 e simplesmente muito bom. O creme de corpo Klaus já catou aqui. Fui até ali pegar no lixo a sacola pra mostrar pra vocês que ele já chegou perfumando a casa. Simplesmente muito bom isso aqui. E aí, eu passei nessa loja, que eu até mostrei pra vocês, chama Virtuosa. E ela é dentro do Minas Shop, que a gente foi ontem. Aí eu peguei o primeiro vestido que eu mostrei pra vocês. Porque o que acontece, eu não tinha gostado dele na parte do peito, mas aí depois a menina conseguiu amarrar ele melhor e eu gostei, e eu também gostei dele sem o cinto. Eu até trouxe o cinto, tá aqui, mas o efeito dele eu gostei dele sem o cinto, e ele é simplesmente maravilhoso. Foi, ó, R$170, é um vestido longo que eu estava sem, peguei ele na cor neutra, que eu acho que vai casar bem no dia a dia. Pra mim usar. E lindo, gente, ele é lindo. Eu mostrei pra vocês no corpo e eu peguei ele, trouxe ele. E nessa loja, gente, eu queria trazer as três peças que eu experimentei, que foi um conjunto verde, que eu acho que eu não mostrei no vídeo, e aquele vestidinho laranja também. Se eu tivesse grana, tinha trago as três peças. Mas, né, que negócio.
tive que escolher um, escolhi esse porque eu tava sentindo longo. Lá na Renner também, o que se eu pudesse tinha trago mais peças. Mas as minhas escolhas foram o short, que eu tô querendo mais umas peças assim, que traz um ar de elegância. E o meu problema com peças de baixo é o seguinte, eu gosto de peças bem larguinhas no quadril, só que eu tenho quadril largo. Então, eu mostrei pra vocês no vídeo o 38. O 38 fica largo na cintura e apertado aqui assim na parte do quadril. Não tinha 40. Aí o que eu fiz? Peguei 42, que ficou maravilhoso. Bem larguinho na parte de coxa e bunda, que eu amo. E super largo aqui, né? Então eu vou ter que mandar tirar uns dois dedos de cada lado assim, ó, pra ficar certinho, mas vai dar certo. E peguei também um top, ó, pretinho, que foi até que eu experimentei com short. O top foi R$49,90 e o short R$139,90. E ultimamente, gente, eu não sei vocês, mas eu andei na Renner, andei na C&A, a gente foi na Yukon. E sim, top desses aqui, ó, R$100, R$110. Esse aqui foi o mais barato que eu achei. Eu tava precisando de um cropped preto, fui e peguei. Ah, o cropped eu peguei no tamanho P, tá? E o vestido no tamanho M. Normalmente eu visto M38, mas de vez em quando a gente tem que pegar umas peças assim maiores, igual o short, pra conseguir ficar do jeitinho que eu gosto, entendeu? Então, essas foram as minhas comprinhas. E Klaus comprou numa loja que ele gosta muito, que chama Taco. É, ela tem no Minas, tem no Itaú. Quem for aqui de Minas, né? Gerais tem no Minas Shopping, tem no Itaú. E ele comprou uma bermuda, uma blusa e um tênis lá pra ele que ele tava precisando. E foi isso, gente. Já não vou mostrar a comprinha dele, porque ele já guardou tudo. Entendeu? Ele chegou e já colocou tudo no guarda-roupa. Eu que enrolei porque eu queria mostrar pra vocês. E é isso. Continuo vlogando pra vocês neste domingão de preguiça. Eu tô achando que vai ser. O casamento, gente, é isso aqui, ó. O motivo maior das nossas brigas é essa tinta preta aqui, ó. Ali na minha bancada do banheiro. Para realizar a tinta, pegue acetona. Acetona. Água oxigenada. Então volta aí. Isso é porque volta. É ele que pinta. Aí o bonitão vai e lava o cabelo ali, ó. Fica tudo manchado de preto. Entendeu, gente? E aí, vocês acham que as brigas de casamento é coisas grandiosas? Não, é isso. Entendeu? É isso que traz discórdia. E corta do nada, a gente já pronto. Olha o look do neném. A gente já prontinho pra poder sair. Eu falo pra vocês que final de semana não tem rotina. Falei pra vocês que a gente fica em casa descansando e tal. E aí só coloquei, troquei de roupa mesmo, que tá muito quente. Coloquei o top que eu comprei lá na Renner. A cestaí que eu comprei na mão das minhas tias. E a esteirinha que tá bem quente. Ah, e vou também levar esse óculos, que inclusive é o único que eu tenho também. E tá ótimo, ó. Lookinho de domingão. Estamos indo no Mercadão Internacional aqui da minha cidade, de Lagoa Santa. Quem for da região vai saber qual que eu estou falando. E é isso, gente, ó. Prontinha. Gostei bastante do look de hoje. Bem confortável e arrumadinha. E acabamos de chegar aqui no Mercadão Internacional. E eu falei assim, né? Pra quem é da região sabe como é. Mas pra quem não é da região, eu posso explicar. O Mercadão Internacional, ele é um espaço onde tem várias lojas de produtos de artesanato, lojas mesmo de algumas marcas de sapato, de produtos naturais. Enfim, é uma grande variedade. Mas também tem um espaço aqui que a gente consegue alimentar. Como se fosse uma praça de alimentação com vários também... espaços como petisco, porções,
E nesses espaços tem música. Então, se você gosta de sertanejo, você consegue curtir o sertanejo. Se você gosta de um rock, o rock daqui é muito bom aos domingos. A gente gosta bastante, é bem legal de vir curtir. E tem sempre assim, uma grande variedade. Tem espaço kids para quem tem filho. Então, assim, a gente adora vir para cá no dia de domingo, porque todo mundo consegue aproveitar. Hoje meu sogro chamou a gente, minha cunhada tá vindo. Ela tem, né, filhos, nossos sobrinhos que vem, curte, aproveita, todo mundo consegue aproveitar. É um ambiente bem familiar e a gente simplesmente adora, né, neném? Sim, gostamos bastante. Obrigada a participar dos vídeos, entendeu? É ele. Por aqui, um calor mesmo com uma chuva danada, agora deu uma trégua, eu fiz aqui só um franguinho de um bife de frango com molho branco, que já até ensinei aqui no canal pra vocês, e arroz e feijão vai ser a nossa jantinha, preparei ali, mostrei pra vocês, né, a gente ficou a tarde inteira lá no Mercadão, mostrei pra vocês, tomei um drink, mas tomei bastante água com gás, gente. Uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida foi gostar de água com gás, porque eu tomo bastante e isso, não querendo ou não, acaba sendo muito bom pra questão de saúde também, porque isso me lembra de tomar água, porque eu tenho muita dificuldade de lembrar de tomar água quando minha rotina tá nessa bagunça toda doida. Mas agora a jantinha está pronta, eu não tenho uma alface, um tomate, vai ser arroz, feijão e o franguinho mesmo. E bora jantar, que eu já tô assim, gente, minha energia já tá se esvaindo. Quero dormir cedo hoje pra amanhã acordar bem pra ir pro treino, voltar à rotina normal. Mas como vocês sempre me pedem pra mostrar um pouquinho de uma rotina um pouco diferente, tá aí pra vocês. Final de semana é essa loucura, né? Mesma hora que a gente não tá fazendo nada, a gente tá fazendo alguma coisa. E é isso aí. A gente voltou lá do Mercadão, ficamos assistindo aquela série You, a nova temporada, né? Porém, a gente não tá gostando, não. Tô achando muito chatinha. Não tô gostando da nova temporada, não. Olha a minha janta, gente. Vou comer só isso. Na verdade, eu não estou com muita fome. Porém, como eu não comi arroz, não comi feijão, nada na hora do almoço, né? Fiquei bliscando aquela carne com batata que eu mostrei pra vocês no vídeo. Aí eu vou comer um pouquinho. Eu sinto falta de ter um arroz, um feijão. Queria ter aqui uma saladona, uns legumes, né? Mas não tem pronto. E eu não estou simplesmente afim de fazer. Essa é a realidade. Mas já tá bom. Pelo menos uma jantinha aí com proteína já me salva. Segundona por aqui, como estamos? Gente, voltando pra rotina com aquele foco total, entendeu? Aquela correria de segunda-feira também. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostam de vlog assim, mostrando um pouquinho da rotina, além, né, da minha rotina saudável, deixa aquele like pra mim e o seu comentário aqui embaixo, me conta do que achou do vlog. Eu ainda estou aprendendo a gravar nesse formato, né, onde eu mostro a minha rotina além aqui da minha rotina saudável, então eu estou me desprendendo a gravar em público, eu estou me desprendendo a falar perto de outras pessoas, porque realmente eu tenho um pouco de vergonha
E eu me desafiei para esse ano, como vocês me pedem muito para trazer esse tipo de vlog aqui para o canal, mostrar mais um pouquinho da minha rotina fora de academia, fora de ser algo alimentação. Então, eu espero bastante que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram, apoiem meu trabalho aqui, aquele super like me ajuda muito. A sua inscrição aqui embaixo para não perder os próximos vídeos também. E claro, aquele comentário que super aquece meu coração e conecta cada vez mais a gente. Então é isso, gente. Ó, um grande beijo e até o próximo vídeo.